to talk about the fact that, that you've been celebrating, that it's worth to celebrate that because Christ is going to build that marriage, he's going to give you the wisdom that you need to keep building, Father Lord, that wisdom that she has, that strength that she has, Lord, that supporting role that she has, Lord, that is not a secondary role, it's a very important role. It's fundamental to every marriage, Lord, that protects supremacy. Eu acho que é uma data muito especial para nós, são 10 anos, mas eu que são... Como o Samuel não pôde participar da nossa cerimônia, eu queria que ele participasse agora, né? Vem aqui, filho. Papai. Ai, obrigado. A gente comprou um presentinho para a mamãe. Mais um dia a dia que você se torna como a gente está se tornando mais uma vez hoje. Nosso propósito até o dia que o Senhor nos abençoar. Amém? Amém. Aqui rapidinho gravar esse vídeo pra vocês, na verdade uma introdução no final, um pouquinho já descabelada, mas queria falar assim que, apesar de eu ter planejado tudo no meu coração, a gente não tinha nada muito certo, tipo, ontem eu não tinha ninguém pra tirar foto, o vestido eu comprei domingo passado, tem muita coisa pra falar, queria falar que esse aqui é o brinco que eu usei no meu casamento mesmo, essa aliança aqui, a maior, essa mais gordinha, a primeira, foi a aliança do nosso noivado, porque no Brasil a gente usa só aliança assim, né? E aí quando a gente casou, ele colocou essa pedrinha ali, não sei se dá pra ver certinho, tem uma pedrinha. E aí essa do meio foi a que eu ganhei hoje, que na verdade é um anel, né? Aqui eles chamam anel de compromisso. E aí eu queria muito essa aliança, porque aqui todo mundo tem isso. Quando eles propose you, quando você noiva, você ganha esse que é o do meio. E essa última que é a meia aliança, né? Que é o aparador. Foi quando a gente fez um ano de casado. Então agora eu tenho aí as três alianças, né? Foi tudo tão assim, sabe? Ontem eu resolvi, eu queria mesmo fazer uma coisa de 10 anos. Porque eu acho assim que 10 anos é algo muito importante, né? Assim, é uma década junto. Foi, se alguém quer planejando de fazer um casamento na Austrália, alguma coisa, foi super muito simples. Porque se você não tem mais de 30 pessoas, você não precisa nem avisar ou a prefeitura, nada. Você pode só fazer. E a gente fez isso. A gente foi, levou as coisas e fez. E o nosso amigo Eduardo, que é do corpo pastoral da nossa igreja, e abençoou a gente e compartilhou um pouquinho do plano de Deus para o casamento e para a família, né? Então foi isso. E foi muito legal, muito gostoso, foi do jeito que eu imaginei, na verdade foi melhor do que eu imaginei, o dia tá lindo, o Samuel participou super lindo, eu sempre quis fazer, eu sempre quis ter um casamento na praia, mas olha como Deus, ele é perfeito, né? Ele me deu um casamento 10 anos depois na praia. Obrigada a Isa também que ajudou com as fotos, todo mundo que colaborou, foi um dia muito especial, ainda tá sendo. Obrigada, beijo.